Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, galera, é só pra dar um aviso, mano, um aviso bom, galera. Eu tô muito feliz e muito ansioso, galera. Eu não tô conseguindo nem fazer nada direito, se ligou? Porque faltam menos de 2 mil inscritos pra gente tá alcançando a incrível marca de 900 mil inscritos, galera. Primeiramente, eu gostaria de agradecer muito a vocês, mano, mas agradecer muito mesmo, mano, por a gente tá batendo essa marca aí. Sem o apoio de vocês, a colaboração, mano, as críticas construtivas, a gente não ia tá chegando nessa marca nunca, galera. Muito obrigado, estamos chegando na reta final a nossa caminhada aí rumo aos 1 milhão de inscritos, se ligou, galera? Tô muito feliz mesmo, mano, se ligou? Então deixa eu avisar vocês. Vocês viram que hoje já saiu um vídeo aí de GTA V Vida Real, se ligou? 3 horas, 3 e meia vai sair mais um vídeo, né, mano? De GTA V também. E galera, às 7 horas, é aí que vem um aviso. 7 horas, galera, hoje não vai ter Vida do Crime. Não vai ter, mas não fica bravo, mano. Não fica bravo, beleza? Segunda-feira tem Vida do Crime de novo, tranquilo? O negócio é o seguinte: hoje não vai ter Vida do Crime, se ligou? Às 7 horas vai ter uma live especial dos 900k, galera, aqui no YouTube, beleza? A live vai ser aqui no YouTube, a live especial dos 900k vai ser aqui no YouTube, beleza? Só que eu também irei estar transmitindo lá na Twitch, mano. Então se você ainda não me segue na Twitch, já segue aí, se ligou? A live vai ser de GTA V online, não vai ser de R6. E eu vou estar fazendo aquelas heists, né, galera? Da melhor DLC que já teve no GTA V online até hoje, se ligou? Vou estar fazendo as heists, tranquilo? Então eu conto com esse apoio aí de vocês, beleza? Às 19 horas, galera, já coloca o celular aí pra despertar, que eu conto com a presença de todos vocês lá, mano. Porque eu quero bater 900 mil inscritos em live. Eita, mano. Porque eu quero bater 900 mil inscritos e live, se ligou, mano? Junto com vocês, galera. Então eu quero vocês lá pra gente se divertir. A gente vai se divertir bastante, se ligou, mano? A gangue mercenária também vai estar comigo. Vai ser estilo aquelas lives de antigamente, galera. Live de GTA V Online, hoje às 19 horas no lugar de Vida do Crime, mano. Vai ser 1 a 2 horas de live, galera, pra gente comemorar. Se ligou, mano? E logo depois vocês deixam sugestões aqui nos comentários de o que eu posso estar fazendo de especial. Tranquilo, galera? Era esse o aviso que eu tinha pra dar pra vocês. E agradecer mais uma vez, mano. Muito obrigado, se ligou? E desculpa a galerinha aí que tava esperando Vida do Crime, mas hoje não vai ter Vida do Crime, se ligou? Ontem a gente não gravou Vida do Crime, se ligou? Não gravamos, mano, porque não deu, faltou gente, né, no elenco. Porque teve que sair pra resolver algumas coisas, mas nada demais, entendeu? A gente vai gravar hoje, só que pra postar segunda, se ligou? Vou gastar, inclusive, nesse exato momento que vocês estão assistindo esse vídeo, a gente tá gravando, tranquilo? Então coloca o celular pra despertar 7 horas, me segue na Twitch que tá aí na descrição, mano. Assim que a gente bater 10 mil subs lá na Twitch, eu vou estar transmitindo a gravação de Vida do Crime, mano. A gente, vocês vão ver ao vivo, né, mano? A gente gravando Vida do Crime, se ligou, mano? Então me segue lá, coloca o celular pra despertar às 19 horas aí e eu conto com a presença de todos vocês, tranquilo? Não fiquem bravos comigo, mano, porque eu tô feliz pra caramba. Ansioso, mas tô feliz, tranquilo? Aguardo todos vocês lá, mano. Abraço. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!